Uma coisa que pouca gente que assina a Creative Cloud sabe é que você tem disponível um serviço de assinatura digital. Você pode assinar contratos, autenticar documentos, assinar recibos, enfim, utilizar uma plataforma de assinaturas para você colher ou assinar documentos digitalmente. Se você assina aí a Creative Cloud, aquele pacote com todos os aplicativos, que inclui Illustrator, Photoshop, InDesign, After Effects, Premiere, o pacote completo, ou se você assina o Acrobat Pro DC individualmente, você tem acesso a uma ferramenta de assinatura digital. Sabia dessa? É sobre isso que eu vou te falar nesse vídeo aqui e vou te mostrar como é que tudo funciona. Mas antes, só aquele convite rápido, tá? Visite meu blog, conheça aí clube.design, é só digitar aí no seu navegador e conhecer os meus textos. O blog foi reformulado, por isso todo o texto que eu tinha aí desde 2010 não está disponível, porque eu estou revisando e publicando de novo. Mas você vem aprender comigo sobre criatividade, design gráfico, mercado de trabalho, ferramentas criativas. E se você quiser conhecer os meus cursos, tem os banners aqui na home e tem esse linkzinho aqui para você acessar e conhecer os meus cursos lá na minha plataforma, tá bom? Mas chega de papo, vamos direto para o que interessa. Eu vou te mostrar como é que você pode assinar documentos digitalmente utilizando tanto a versão web quanto a versão para desktop. Dá na mesma, funciona do mesmo jeito, mas só para você ver que você pode assinar de qualquer lugar sem precisar estar com os aplicativos instalados na sua máquina, tá bom? A Adobe possui uma solução que se chama Document Cloud, ou Document Cloud, eu não sei falar inglês, sou brasileiro e nunca aprendi, mas vamos lá. E essa solução é uma solução de documentos na nuvem. A Adobe, na verdade, possui uma série de ferramentas baseadas em PDF. Você pode digitalizar documentos reais e escaneá-los em PDF, né? Colocar isso na nuvem, para editar documentos e criá-los em PDF, criar formulários e assinar documentos digitalmente. Ainda vou fazer vídeos falando sobre cada uma dessas ferramentas, o que me ajuda muito no meu dia a dia, mas hoje eu vou dar destaque para a ferramenta de assinatura. Como eu havia dito, né, se você assina o pacote de todos os aplicativos da Adobe, aquele que inclui Photoshop, Lightroom, você tem acesso ao Acrobat Pro DC, tá? Que é a ferramenta que a gente vai precisar. Ou se você quiser apenas o Acrobat, você pode assinar ele também individualmente. Aqui, ó, o Acrobat Pro DC custa 60 por mês e inclui também o serviço de assinatura digital. Mas como no meu caso eu tenho a assinatura completa, depois que você faz login na sua conta da Adobe, você tem acesso a esse painel onde você pode acessar aqui, olha, todos os seus aplicativos e serviços. Ele vai abrir uma janela exatamente igual o aplicativo para a área de trabalho da Creative Cloud. Se você abrir aí, olha, Creative Cloud no seu computador, você vai ter acesso a um painel exatamente do mesmo jeito. E aqui você tem acesso, olha, ao Acrobat, que pode ser aberto diretamente. O aplicativo para computador, se você clicar aqui, ele vai abrir o aplicativo no seu computador. E para executar o Acrobat na web, é só você clicar aqui, olha, na guia web, na parte de cima, e você tem aqui o Acrobat clicando na opção Launch, lançar, abrir. E aí ele vai abrir aqui o Adobe Acrobat. A Adobe vive mudando seus aplicativos de nome. Antigamente isso aqui era Document Cloud, né? O Document Cloud. Agora já fica dentro de um painel apenas chamado Adobe Acrobat, onde você tem a home, seus documentos. Pode converter, editar e compartilhar e até assinar diretamente aqui em cima os seus documentos, tá bom? E aqui embaixo você vê que eu tenho uma série de documentos, que são os documentos que eu digitalizo utilizando o aplicativo de celular Adobe Scan, que eu vou falar em um outro momento. Mas vamos lá, como é que a gente faz para enviar um documento para assinatura? É muito fácil, você pode clicar aqui em cima, olha, em e-sign, né, ou assinar, assinatura eletrônica, e aqui você tem a opção Request e Signatures. Perdoa aí o péssimo inglês, tá bom? Mas é solicitar uma assinatura digital, uma e-assinatura. Você clica nessa opção ou você pode ir direto aqui para cima, tá? Na verdade, você pode vir aqui embaixo, olha aqui, ó, Request e Signatures, a mesma opção, você pode clicar aqui, mas eu vou utilizar o menu para solicitar a assinatura. Clicando nesta opção, ele vai te direcionar para este painel onde você vai colocar o e-mail da pessoa que vai assinar o seu documento. Eu vou colocar aqui o meu e-mail, liltjma@hotmail.com. Quando você coloca o primeiro e-mail, ele vai te dar mais recipientes para você adicionando mais de uma pessoa para assinar. Você pode também deixar que as pessoas assinem em ordem ou embaralhado. Você pode marcar essa caixinha aqui em cima, tá? Se você quiser manter que uma pessoa assine primeiro e outra assine depois, você pode manter esse controle para a esquerda, né? Completar a ordem ou assinar em ordem. E aí você consegue definir quem assina primeiro e quem assina depois. Aqui você pode colocar um assunto, uma mensagem. E aqui embaixo você pode selecionar o documento que você quer enviar para a assinatura. Pode até proteger ele com uma senha. Vou adicionar aqui um novo documento.
Vou selecionar aqui os documentos que eu já tenho na minha Document Cloud, que são os documentos que eu digitalizei com o Adobe Scan. Vou pegar aqui, por exemplo, esse atestado médico aqui e vou clicar em anexar. Feito isso, eu posso clicar em avançar, é um documento em PDF, tá bom? Eu não tenho certeza, mas eu acho que ele aceita documentos em Word, em outros formatos também, Excel, enfim, você pode fazer o teste aí. Mas clicou, avançou, ele vai processar esse documento e vai exibir para você aqui na tela. Você pode utilizar a versão simplificada das ferramentas que já vem habilitada por padrão, onde você simplesmente clica aqui embaixo, tá? Você clica aqui para ele desenhar uma caixinha de assinatura que pode ser controlada utilizando esse controle aqui em cima, tá bom? Para você selecionar aqui se é um campo de assinatura, de data, de e-mail e assim por diante, tá? Vou excluir aqui. Ou você pode utilizar as ferramentas avançadas dos campos aqui de assinatura do Acrobat, onde você marca essa opção, ele vai te mostrar aqui já os campos separadinhos para você colocar um de cada vez. Eu quero apenas a assinatura, então vou clicar aqui, olha, vou arrastar o campo de assinatura aqui para dentro, vou posicionar ele aqui embaixo. Pronto, então a pessoa vai assinar aqui embaixo, você pode clicar também aqui para aumentar, se quiser, fica aí a seu critério. Adicionando então o campo de assinatura, eu posso simplesmente avançar, eu posso salvar isso aqui se eu quiser para usar depois, tá? Mas eu vou clicar aqui para enviar. O documento já foi enviado para assinatura para aquele e-mail que você indicou ali. Como é um contato que eu já tenho cadastrado aqui, eu não pensei em digitar o nome completo, mas ele pode pedir para você digitar o nome completo na hora que você fornecer o e-mail, tá? E aqui, olha só, já recebi aqui o meu documento para assinatura. É essa mensagem que a pessoa que você enviou vai receber, tá bom? Então você tem aqui a opção e aí a pessoa clica aqui em Review and Sign, né, para visualizar ou revisar e assinar. Quando ela clica, vai abrir uma nova janela aqui no navegador para ela assinar o documento online, tá bom? Ele vai carregar aqui, prontinho, ele vai abrir, ele já indica aqui, olha, onde é que você pode assinar. Então você clica aqui e aí é só clicar e pronto, ele vai permitir que você digite o nome aqui, ó, Liut CP Conceição. Vou colocar abreviado, por exemplo, clique em aplicar e pronto, é só clicar aqui embaixo, olha, click to sign ou clicar para assinar e pronto, documento assinado. É só isso que ele precisa fazer. Quem vai assinar pode baixar uma cópia diretamente aqui na página de assinatura, mas ele não precisa baixar, ele pode esperar que ele vai receber uma cópia no e-mail já com o log de assinaturas, caso existam mais pessoas para assinar. Se ele for o último, ele já vai receber completinho. Se existirem mais pessoas para assinar depois dele ou dela, ele aguarda todo mundo assinar e quando todo mundo assinar, ele recebe uma cópia com o log de todo mundo que assinou. E olha só, aqui eu já tenho o documento, ele já chegou aqui para mim, posso dar dois cliques e olha aí o documento em PDF assinado bonitinho, onde eu tenho a minha assinatura aqui embaixo, é apenas uma representação visual, tá gente? Não quer dizer que isso aqui seja a sua assinatura feita ali com caneta, você pode assinar com caneta, desenhar a sua assinatura lá no painel de assinatura na hora, antes de assinar, mas não é necessário. Por quê? Assinaturas digitais, elas são um certificado, são um metadado, tá? Um certificado digital que é incorporado ao seu documento, ele passa a fazer parte desse documento comprovando que ele tem validade. Então, o aspecto visual da assinatura, ele não importa. O que importa é o log de assinaturas que você tem aqui no final e principalmente isso aqui, olha, o painel de assinaturas onde o Acrobat valida que essas assinaturas são verdadeiras, são reais e quem assinou é a pessoa que tem acesso a este e-mail aqui, tá bom? Você vê que ele vai fazer um log aqui indicando quem foi que recebeu, quem foi que abriu, o IP da pessoa que abriu o documento, tá? O IP do computador e algumas informações aqui de data, local, hora, né? Data e hora de assinatura. Se esse documento for impresso para arquivamento ou por algum outro motivo, você pode utilizar esse Transaction ID aqui, né? Ou ID da transação, para validar o documento. Você pode copiar ou pode digitar ele no navegador, mas é só clicar aqui, olha, na sua assinatura, ou acessar aí o endereço para verificação do documento no site do Adobe Sign. E aí, olha só, aqui, ó, como eu cliquei, ele já foi direto e já validou. Mas se eu clicar aqui e digitar aquela chave e clicar aqui em verificar, ele vai mostrar a mensagenzinha em verde aqui em cima, dizendo que esse documento é válido, a assinatura é válida e o processo de assinatura foi concluído com êxito. Você pode fazer esse mesmo processo utilizando o próprio aplicativo para desktop Acrobat Pro DC. É só você abrir um documento em PDF, tá bom? Então eu vou abrir aqui, eu tenho uma pasta aqui com vários documentos aqui na minha área de trabalho, que eu estava tentando conseguir aqui, deixa eu ver aqui, tentando conseguir aqui alguns reembolsos que eu quebrei a perna, né? Então tem aqui, por exemplo, esse, deixa eu pegar aqui esse pedido de raio-x. Então vou abrir aqui, olha só. Então tem aqui meu pedido de raio-x, tá?
eu gostaria de assinar ele utilizando o aplicativo para computador. É claro que você tem que ter uma conexão com a internet. Clica aqui em ferramentas e aí você coloca aqui assinar. Digita aqui assinar na barrinha de tarefas, na barrinha de pesquisa para você achar mais rápido. E você tem aqui essa ferramenta preencher e assinar. É só abrir e aí você clica aqui em cima agora, ó, em solicitar assinaturas eletrônicas. Ele vai abrir o mesmo painel. Você pode colocar aqui o endereço de e-mail, tá bom? Ele já tem aqui o contato. Você pode clicar aqui em mais opções se quiser visualizar o mesmo painel que a gente tinha ali, olha só, online. É a mesma coisa. É só ir seguindo os mesmos passos, tá bom? Ele vai abrir aqui a página de internet. Prontinho, é só ir seguindo os mesmos passos, avançar, avançar. Ele vai enviar o documento para assinatura. Vou cancelar aqui para que a pessoa que você indicar ali possa assinar esse documento eletronicamente, tá bom? Agora vem alguns pormenores. Antigamente, quando ainda era uma ferramenta separada, chamada Adobe Sign, o seu pacote ele incluía apenas 100 assinaturas por ano. Mas em algum momento isso mudou, eu não sei se isso só aplica também para a conta da Creative Cloud padrão, tá? Mas eu não fui atrás para revisar se isso ainda procede, mas antigamente você só conseguia assinar 100 documentos por ano no seu pacote da Creative Cloud. Mas eu dei uma checada aqui no Acrobat, no site da Acrobat, e agora eles já colocaram aqui, olha, assine documentos ilimitados, tá aqui, ó, assine e colete assinaturas ilimitadas. Então eu acho que isso mudou, a partir de agora não existe mais essa limitação de 100 assinaturas por ano. Ainda assim, 100 assinaturas por ano, para quem trabalha com design gráfico, quem trabalha atendendo clientes, é muita coisa, tá? É bastante coisa para você assinar aí os seus contratinhos durante o ano, mas eu acredito que isso já tenha mudado e você possa assinar quantos documentos você quiser. E aí, você gostou dessa dica? Você sabia que você tem um serviço de assinatura digital dentro da Creative Cloud e não estava usando? Pois é, espero que você tenha curtido, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço. Tchau, tchau.